Vamos dar início à programação da tarde com a mesa redonda Laicidade Ameaçada, Influência Religiosa no Estado. Participando dela, Claudinei Prieto, sumo sacerdote fundador da tradição dinâmica nemorenses, São Paulo, Claudinei. Joaquim Monteiro, monge budista e doutor em estudos budistas pela Universidade de Tóquio, no Japão. Luiz Pellegrini, jornalista e escritor. Genaro Camboim Lopes de Almeida Lula, doutorando em antropologia. Lopes de Andrade, desculpa. Aqui tem botado o Almeida. Genaro Camboim Lopes de Andrade Lula. E na coordenação da mesa, Elianildo Nascimento, nosso querido Nildo. Então, Nildo, agora é com você. Alô. Boa tarde a todos. Essa mesa começa agora, está com uma pequena meia hora de atraso, deverá até no máximo às 16 horas, 16 e 10 no máximo, nos colocados. A estrutura será uma fala mais ou menos de 15 minutos para cada um dos palestrantes, e haverá um espaço também para algumas interlocuções com as pessoas. Antes de passar na nossa sequência acordada ali na coxia, né? Nos bastidores das falas, né? Nós achamos por bem, vamos minimamente contextualizar o porquê desses temas. O tema laicidade, direitos humanos vinculado à defesa da diversidade religiosa, combate à intolerância religiosa e a própria defesa da laicidade em si, tem sido um tema que há muito perpassa todos os eventos Nova Consciência. Claro, efetivamente respondendo a uma realidade crescente de um verdadeiro fundamentalismo, a consolidação, a construção e ampliação de um verdadeiro fundamentalismo de ordem religiosa aqui no nosso país. A fruto de processos que não são cíclicos também, não é nada de digamos assim, o que está acontecendo não é nada, tem uma feição mais moderna, mas de processos que já aconteceram de uma forma ou de outra anteriormente. E nesses anos todos, a ideia é, de certa maneira, reverberar e dar uma visibilidade a um conjunto de ações, de proposições, de projetos, de trabalhos que estão acontecendo não só nacionalmente, mas também em ordem internacional, até para dar um certo fôlego a todos nós que militamos com esse tema, para ter coragem de continuar digamos assim, na batalha, né? Nesse processo. Então, nesses anos todos, tem tido sempre a especial atenção para com esse tema, sempre chamando não só o segmento acadêmico, mas também e especialmente lideranças religiosas, né? E nesse ano, propusemos a temática da questão da laicidade, a situação que acontece, de certa maneira, é uma atualização de informações desde o ano passado para cá, o que vem acontecendo e algumas perspectivas para o futuro. E aí vocês podem pensar, que interessante, mas fundamentalismo, isso é tão sério assim? Ontem na fala do Braulio, eu acho que aqui são três questões que são bem coadunadas com o tema central do evento esse ano, a civilização ou barbárie, nosso papel na construção desse futuro, que são três pontos que perpassam todo esse processo. Um é a questão de ordem econômica os interesses econômicos, a verdadeira loucura que existe, né, global, uma crise que já vem de alguns anos e que tende a piorar, na verdade, um processo que envolve também um conjunto de ações de ordem
ordem geopolítica, etc, etc, e que se insere na religião. A segunda é a temática ambiental, que também perpassa e passa por esse processo. E a terceira é o advento de fundamentalismos, os mais vários, nas esferas. Então, essa mesa irá dialogar um pouco, não só com a questão nacional, mas também com essa questão que está acontecendo em ordem internacional. Passamos agora de imediato ao nosso querido primeiro palestrante, temos a honra, o meu compadre Luiz Pellegrini. Compadre de verdade, que eu sou o padrinho, um dos 50 padrinhos do João, que é o filho do Nildo. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Oh, que bom ouvir uma voz forte aí que veio de vocês. Eu acho esse tema que nós começamos a discutir agora da maior importância. E tem tudo a ver com o tema central do 25º encontro, que é civilização e barbárie. E o que fazer para melhorar o estado de coisas para que a gente não passe definitivamente de um estado de civilização para um estado de barbárie. Eu vou contar para vocês dois episódios, duas situações que foram exemplares na minha vida. Um eu vivi mais recentemente, o outro eu vivi quando eu ainda era muito jovem. Vou começar pelo segundo, que é uma experiência que eu tive de barbárie, que aconteceu... Opa, tá pronto, ligou de novo. Na cidade de São Paulo, onde eu moro. Eu fui convidado para assistir um trabalho normal, havia um show de música e tudo que me interessava, num templo de uma dessas tantas linhas pentecostais em São Paulo. Eu estava na plateia, no meio de muita gente, umas 400 pessoas, e num determinado momento desse trabalho, o pastor, que falava muito alto, esbravejava muito, ele chamou uma senhora de 70 anos, mais ou menos, 65, 70 anos, uma senhora de cor, magrinha, parecia uma avózinha, e pediu a ela que recebesse o preto velho dela. Aquilo já me chamou a atenção, mas como, isso aqui é um terreiro de Umbanda, o que é isso aqui, né? Templo espírita, é um templo evangélico. E a mulher, essa senhora, se concentrou, teve um pequeno estremelique e se abaixou assim e começou a falar como preto velho. Bom, o pastor, o que é que fez? Primeiro começou a gritar, dizendo assim: abandone essa filha, você não pode permanecer mais perto dela, vai embora, alma do inferno, coisa do diabo. Aí, no momento que ele parou de gritar, ouviu-se a voz do preto velho, que seria, digamos, eu não sei o que é o preto velho, mas enfim, falando, essa mulher dizendo: eu não posso abandonar essa filha porque eu a acompanho desde que ela nasceu e eu vou acompanhá-la até o dia que ela morrer. Eu não vou embora, eu não vou sair daqui. Aí ele começou a gritar cada vez mais alto, deu-lhe um empurrão, e como o preto velho não ia embora, ele disse assim: a vara de marmelo, a vara de marmelo. E trouxeram para ele uma espécie de uma vara, uma coisa meia comprida, e ele começou a açoitar na frente de todo mundo aquela senhora. Era cada lambada nas costas da pobre velhinha com o preto velho dela, e o preto velho não ia embora. Eu fiquei absolutamente horrorizado com isso. Inclusive disse: não é possível que não exista um policial, alguém nesse lugar, que ninguém dessa plateia
se levante para protestar, não é? E no final levaram a essa senhora lá para os bastidores, eu não sei o que aconteceu, e ele disse, vocês veem, é alma do inferno, é, figura do diabo, não sei o que, papapá. E foi uma cena de horror que me provocou muita reflexão. Porque, na verdade, o que eu tinha acabado de testemunhar, vocês sabem o que era? Era aquilo que a gente chama de genocídio cultural. Aquilo é uma forma de fascismo religioso, não é? Aplicado a uma outra opção religiosa que, na cabeça desse pastor, não podia existir. Mas será que não podia existir a tal incorporação do preto velho nessa senhorinha? Porque se ele chamou essa incorporação no palco do próprio templo dele, é sinal que ele admite a realidade da incorporação, não é verdade? Então não era isso. Ele não podia admitir a base cultural e tradicional de onde provinha aquela experiência. Ou seja, a nossa tradição afro-brasileira. No caso, manifestada na sua linha, eu chamaria de Umbanda, porque preto velho parece que é da Umbanda, não é? Então eu diria para vocês que nessa situação eu vivi uma experiência real de barbárie. Para mim, aquilo não é civilização, aquilo é bárbaro. Porque é o bárbaro que não tolera o outro. Nada pode ser diferente dele, então ele... Tudo é válido para destruir o diferente, aquilo que não é igual a ele. Obrigado, filho. A segunda experiência, que eu chamaria civilizatória, foi completamente distinta. Eu tinha 24, 25 anos, eu era um pouco hippie, usava o cabelo até aqui, e morava na Europa, não morava no Brasil, morava na Itália. E eu resolvi, naquela época estava muito em moda o hippismo, não é? Eu resolvi seguir um bando de hippies, fui parar na Índia e acabei indo parar na cidadezinha de Dharamsala, no norte da Índia, na província de Himachal Pradesh, onde vive a maior parte dos tibetanos que moram em exílio na Índia. Fui me entrosando no meio desse povo, é um povo budista, e acabei, eu já tinha minha carteira de jornalista, acabei pedindo uma entrevista com o próprio Dalai Lama. Tive vários encontros com ele nessa época, porque o Dalai Lama, que é o Papa do budismo tibetano, naqueles tempos não era a celebridade internacional que é hoje. Isso foi nos anos 71, 72. Era relativamente fácil. Um estrangeiro chegava em Dharamsala, se soubesse pedir, ou com os secretários, conseguia um encontro com ele, ele recebia, oferecia um chá, e foi o que aconteceu comigo. Bom, num desses encontros, eu sabia que o Dalai Lama faria, 4 dias depois desse encontro, ele partiria para a primeira viagem que ele fez ao mundo ocidental, à Europa, como realmente fez. E na Europa ele foi visitar o Papa no Vaticano, depois ele foi à Suíça, foi à França e voltou para a Índia. Então eu fiz para ele a seguinte pergunta: Holiness, que é como a gente significa sua santidade, em português, Holiness, o senhor vai viajar para a Europa dentro de 4 dias pela primeira vez. Essa sua viagem está conectada a um desejo, a uma intenção
de propagar o budismo tibetano no mundo ocidental, ou seja, de fazer, criar adeptos, não é? Fazer proselitismo. Aí ele olhou para mim assim com a cara um pouco espantada, pensou um pouco e disse: não, essa ideia nem me passou pela cabeça. É uma viagem política, eu vou me encontrar com autoridades da igreja, algumas autoridades políticas ligadas à sobrevivência da comunidade tibetana aqui na Índia, dos exilados. É, mas fazer proselitismo de jeito nenhum. Aí eu perguntei: e por que não? Aí ele disse: porque da mesma forma que uma mesma comida não serve para todos os estômagos, uma mesma religião não serve para todas as mentes e todos os corações. Aí eu acho que ele percebeu a minha cara de espanto quando ele disse isso, porque eu tenho uma formação católica, fui batizado, crismado, e eu sempre, na minha infância, ouvi dizer que fora da igreja não tem salvação, não é? Eu vejo de repente na minha frente o Papa de uma religião que tem quase o mesmo número de adeptos do cristianismo no mundo afora, eu não sei bem o número, mas é um número imenso, está me dizendo que uma mesma religião não serve para todo mundo, que cada cabeça e cada coração precisa de uma outra coisa. E como se não bastasse, ele me deu um sorriso bem maroto, olhou assim para mim, me deu um sorriso e disse: aliás, o ideal seria que cada mente e cada coração criasse a sua própria religião. Essa frase desse grande homem, para mim, para minha pessoa, foi absolutamente crucial, porque ela teve um efeito de uma libertação para todo o centro. Ele me libertou. Eu sou livre, não apenas, se quiser, para escolher o meu caminho religioso, o caminho que vai promover o meu crescimento espiritual, mas eu sou livre para criar, em última análise, a minha própria religião. Claro que eu nunca pensei nessa temeridade de querer criar uma religião, não é? Mas eu me baseio, desde então, em quê? Em ficar bebendo numa série de fontes diferentes, processando essas fontes dentro de mim e tentando criar uma postura religiosa e espiritual que me seja conveniente, que me seja propícia. Isso, para mim, é civilização. Então, eu coloco essas duas historinhas para a gente começar o nosso debate, porque eu acho que elas são exemplares, e só as histórias exemplares valem a pena de serem contadas, não é mesmo? Então, é a minha contribuição para o começo do debate. É que a garota lá já tinha a 5, tá certo. Gente, eu preciso pensar no que eu vou dizer para vocês agora. Tem alguma pergunta a respeito disso que eu falei, para me estimular a falar mais um pouquinho? Passa para o outro. Passa para o outro, pronto. Ótima sugestão. Pô, mas as mulheres são inteligentes aqui na Paraíba, hein? Tem uma questão. Pode passar. Pois não. A senhora tem toda a razão, mas se isso for verdade, é pior ainda. É mais, na minha opinião, é uma coisa mais terrível ainda. Porque realmente aí é um espetáculo de enganação, não é? Para seduzir uma plateia de incautos, tá entendendo? Não é verdade? É. Mas é possível, sim. Então, não havendo pergunta no momento, pode passar para você, viu? E na sequência, já passamos para
ele que mais uma vez tem a honra de nos honrar com a sua presença, trazendo aqui um pouco da religiosidade, das tradições religiosas, uma religião que vem do Oriente, né? É o nosso querido monge Joaquim Monteiro. Joaquim. Bom, antes de tudo, boa tarde para todas, para todos. Na verdade, o tópico de hoje assim, é de uma complexidade tal que se torna assim, extremamente difícil, quer dizer, sintetizar alguma coisa de significativo em coisa de 15 minutos. Eu vou fazer um esforço e tentar expressar possivelmente o que eu posso dizer de mais importante a respeito desse tipo de questão. Primeiro, eu gostaria de pensar um pouco a atual realidade brasileira na sua relação com os fundamentalismos. É uma coisa curiosa. Certamente, quer dizer, nós vivemos aqui no Brasil uma fase de transição. Bom, aí, vocês me desculpem, eu vou falar alguma coisa meio severa, mas que geralmente eu tendo a ser duro. Ou seja, o Brasil, a coisa de algumas décadas atrás, ele passou por uma ditadura terrorista, o regime mais terrorista que o país já conheceu. Posteriormente ao fim desse regime, existiram diversas tentativas de consolidação da democracia, do pluralismo. Eu não vou dizer que essas tentativas tenham sido um fracasso ou que elas não tenham trazido frutos, porque certamente trouxeram. Mas o atual quadro brasileiro me faz pensar que nós estamos muito longe de uma consolidação da democracia. Então, no máximo que nós podemos dizer é que existem lutas em defesa dos direitos humanos, existem lutas pela consolidação da democracia. Certamente, por exemplo, nós temos um marco institucional que foi a Constituição de 1988, mas, na verdade, a democracia é alguma coisa que se luta por ela no Brasil dentro de uma situação absolutamente adversa. Por que eu estou dizendo isso? Eu retornei ao Brasil em 2005, mas comecei, quer dizer, a ter um vínculo mais forte com a realidade brasileira a partir dos anos 2010, 2011. Então, nessa questão dos chamados fundamentalismos religiosos, existem alguns fenômenos que são claramente alarmantes e que exigem a nossa atenção. Primeiro, não se trata apenas, quer dizer, do crescimento de igrejas ditas fundamentalistas. Existe o problema de toda uma ocupação dos espaços políticos, dos espaços públicos e institucionais pelos fundamentalistas religiosos. Bom, se nós formos ver, por exemplo, a bancada religiosa no Congresso, a afronta ao Estado laico que se expressa nos cultos religiosos dentro do próprio Congresso e uma série de outros fenômenos, então nós podemos perceber que existe alguma coisa bastante séria nisso. Junto com isso, eu poderia falar disso com bastante detalhe, porque eu participei, presenciei de uma série de movimentos nos últimos anos. Por exemplo, a violência contra as mulheres no Brasil, a violência contra a comunidade LGBT. Bom, a violência, que nós poderíamos dizer algo mais do que violência, o genocídio que é praticado no Brasil contra as etnias indígenas, contra as populações quilombolas e principalmente, quer dizer, contra a juventude periférica. Tudo isso apresenta, em maior ou menor grau, uma vinculação extremamente forte com a violência advinda dos fundamentalismos religiosos. Bom, na fala de hoje de manhã, foi colocada a questão, quer dizer, que para determinados grupos, pelo menos, o trabalho, por exemplo, com as comunidades indígenas e quilombolas tem uma certa premência. E isso, a meu ver, quer dizer, implica em minar as bases da resistência cultural de comunidades que lutam contra o genocídio. É alguma coisa de extremamente grave. Bom, e na verdade, tudo isso por si só já seria problemático, mas agora eu vou procurar matizar a minha fala
para evitar, quer dizer, equívocos de compreensão. Quando nós falamos de fundamentalistas, e no caso brasileiro, quer dizer, o fundamentalista geralmente aponta para os fundamentalistas evangélicos, evidentemente que nós não podemos, como é que se diz, unificar tudo como se fosse uma coisa só. Na verdade, existem grupos evangélicos que não são homofóbicos, que não são racistas. Existem grupos, quer dizer, diversas orientações, mas não podemos dizer que os evangélicos são todos, quer dizer, do mesmo tipo, que pensam e agem da mesma maneira. No entanto, no que diz respeito às denominações mais fortes, aquelas denominações que têm bancadas no Congresso, que influenciam de uma forma abusiva as próprias políticas públicas do governo federal, nós podemos dizer com toda clareza, sem ter nenhuma margem de erro, existe aí alguma coisa extremamente obscurantista, extremamente perigosa em curso, que é a eliminação do Estado laico. Agora, vamos pensar o seguinte, a destruição do Estado laico é alguma coisa que não pode ocorrer sozinha. No momento que for destruído o Estado laico, que esse projeto tiver sucesso, isso vai implicar na destruição de todas as instituições democráticas, de todo o Estado de Direito, e inclusive de todos os ganhos da modernidade. Então, nesse sentido, eu acho que, para quem como eu pertenço a uma geração que vivenciou na íntegra até os 20 anos da ditadura militar, os 20 anos de um regime absolutamente terrorista. Então, nós precisamos tomar o máximo de cuidado a esse respeito, porque o que eu penso é o seguinte, como a ditadura militar, ela precisava se colocar com a máscara de uma defensora da democracia contra o comunismo, então ela não podia, por exemplo, destruir a OAB, destruir a CNBB, destruir os órgãos, quer dizer, da representação democrática. Mas eu não tenho a menor dúvida que no momento da instalação de uma ditadura teocrática no Brasil, todos esses órgãos representativos da democracia e da modernidade serão eliminados. Então, o risco que nós corremos é extremamente severo, é extremamente duro. Bom, aí, vou mudar um pouco o direcionamento da minha fala e colocar a seguinte questão. O que isso tudo tem a ver com o budismo? O que isso tudo tem a ver com o budismo no Brasil? Bom, essa é uma questão complexa por várias razões. Quer dizer, primeiro, em parte, porque a maior parte da população budista brasileira, ela pertence da classe média para cima, ela estaria fora, em princípio, pelo menos por enquanto, do alvo, por assim dizer, competitivo das igrejas ditas fundamentalistas. No entanto, aqui no Brasil ainda é rara a violência contra as instituições ou os templos budistas. Eu não vou citar nomes nem local, porque a pessoa em pauta não me autorizou a fazer isso, mas eu já pude constatar um caso de violência contra uma instituição budista por autores evangélicos no Brasil. Então, de forma alguma, nós estamos fora de risco, fora de uma possibilidade de ataque. Bom, segundo problema, em grande parte, quer dizer, o budismo brasileiro, ele ainda tem uma dificuldade muito grande de inserção política e social, de se expressar na esfera pública. Isso se deve a uma série de fatores, mas eu diria que um deles, grande parte do budismo brasileiro ainda se dá muito através daquela influência dos budismos norte-americanos, ou seja, daqueles budismos esvaziados do conteúdo ético-político. Então, nesse sentido, o peso da experiência social-política do budismo no mundo ainda hoje se dá na Ásia. E se nós ignoramos aquilo que acontece de importante na Ásia, nós praticamente ignoramos tudo aquilo que existe importante no budismo nos nossos dias. Eu vou fazer uma rápida descrição daquilo que foi a minha experiência de 18 anos de aprendizado do budismo no Japão.
na época que eu cheguei no Japão. Aliás, alguns anos antes, essa situação já estava instalada. Eu cheguei em um momento de uma tensão máxima entre as instituições budistas a que eu pertenço, ou seja, a Escola da Terra Pura, nos seus ramos do Nishi, do Higashi, e o aparelho de Estado japonês. Isso por uma razão muito simples. Na época, bom, tem aqueles nomes, né, que me dá nojo só de repetir, Reagan, Thatcher. Na época existia o equivalente japonês disso, que era o senhor Nakasone Yasuhiro. No momento, por assim dizer, que o Japão se vê envolvido pelo projeto neoliberal e neoconservador, a primeira coisa que o governo japonês tentou fazer foi renascer o malfadado Santuário Yasukuni. Que santuário é esse? Santuário Yasukuni é um santuário que existe em Tóquio e foi criado no início do século XX no sentido de fortalecer simbolicamente o militarismo japonês, porque é um santuário onde os mortos em guerra, ou seja, os mortos em guerras imperialistas japoneses, eles são cultuados como deuses. Esse santuário, felizmente, ele tinha sido afastado do Estado no pós-guerra, mas um dos projetos do conservadorismo japonês foi retomar o projeto desse santuário no sentido de fortalecer uma remilitarização do Japão. Alguma coisa que, infelizmente, nós já estamos constatando no momento. Um fortalecimento dessa tendência. Então, o que, que eu vivenciei de extremamente importante nessa ocasião? Quando nós pensamos na relação do budismo com uma questão da ética e da política, no Japão, praticamente, nós estamos pensando na Escola da Terra Pura, que é a única que se posiciona na esfera pública, se preciso for, em confronto com o poder do Estado. Bom, na época, eu participei de diversos processos contra a União, como monge budista no Japão, e existia um problema, por um lado, existiam os advogados, os juristas japoneses que participavam desse processo, eles tinham uma argumentação muito centrada no problema da liberdade de religião. Agora, é interessante que, por parte da ordem budista, a argumentação central era outra. Primeiro, porque o santuário Yasukuni, ele legitimava toda uma tradição imperialista e genocida do Estado Imperial Japonês. Segundo, como o budismo, basicamente, é a doutrina do anatman, da negação do atman, da alma substancial. Então, nesse sentido, existe uma incompatibilidade radical entre a fé no santuário Yasukuni e o budismo. Uma coisa ou a outra. Ou seja, não existe nada mais humilhante para um budista do que ser cultuado como um deus em função de uma guerra imperialista e genocida. Não existe nada mais humilhante para nós. Então, eu sei que o tempo já está limitado. Uma coisa que eu percebo, eu já falei isso no ano passado e vou voltar a colocar, diante desse fundamentalismo, entre aspas, cristão aqui no Brasil, uma coisa que sempre me espanta é a omissão das instituições cristãs tradicionais. Era caso dos teólogos protestantes e católicos desenvolverem uma crítica radical, inclusive demonstrando o caráter anticristão do fundamentalismo. Eu não vejo nenhuma igreja tradicional fazendo isso, com raríssimas exceções. Sinto o seguinte: certamente o budismo brasileiro ele vai ter que assumir uma direção diferente, e da mesma forma que foi o caso do mestre Shingran no Japão, só surgiu o budismo japonês no momento em que se começou a pensar a realidade histórica japonesa a partir de premissas budistas. Eu acho que é isso que o budismo brasileiro está precisando fazer. Ele está precisando desenvolver toda essa riqueza de prática social, de reflexão, quer dizer, que surgiu no Japão do pós-guerra. É alguma coisa de uma importância assim, incalculável. Ele precisa reconstruir o seu discurso ético, social, e aprender a intervir no meio em meio das instituições, e uma forma de um combate sistemático aos fundamentalismos, porque, na verdade, eu me sinto até honrado de falar hoje que basta esse tema de civilização barbárie. Civilização hoje é precária,
Nós estamos debaixo de uma violência inusitada do capital, e para mim o capital é quase que sinônimo de barbárie. Mas existem as forças, como a democracia, como o pensamento dos direitos humanos, como as concepções das religiões ditas universais, que apresentam um forte contrapeso a essa barbárie do mercado. Então, nesse sentido, já que falamos de opção entre civilização e barbárie, barrar qualquer possibilidade de uma teocracia no Brasil é a condição de defesa da civilização e do fim da barbárie. Muito obrigado. Eu estava aqui brincando com o Cambuí, não cabra a bunda perto disso, não. Eu vou pedir a compreensão dos colegas aqui. O professor, nosso próximo, a próxima fala será do professor Cambuim, que utilizará um PowerPoint. Então, vamos bater na nossa cabeça aqui. Aí a gente tem que passar um pouquinho ao lado. Uma retiradinha estratégica até.